Olá pessoal, hoje eu vim aqui trollar uma amiga minha, tá bem? Então eu vou ligar. Eu vou fazer de conta que parti a perna, tá bem? Achas que ela vai acreditar? Ah. Não deixa eu falar. É peixinho! Tô. Ai! Oh Ângela! Ai! Foi? Parti a perna! Ó, Lara, É! estás a brincar? Não tô! Ai! Isto dói! Ai! Estavas a chorar se partisses. Ai! Ângela, parti mesmo! Vai chamar a tua mãe? A minha mãe já sabe, ela disse para eu te ligar. Ai, Está onde? minha mãe já sabe, ela disse para eu te ligar. Disse. Lara, para de brincar. Não, quer dizer, tipo, ela, tipo, mas eu já fui ao médico, já está tudo bem, não te preocupes, mas ainda dói, tipo, ainda dói. E tipo, a minha mãe disse, liga à Ângela se ela quiser vir que venha. Como é que partiste? Tipo, eu estava, torci, não é bem partir, é mais torcer. Estava tipo aqui a correr lá embaixo e torci a perna, tipo, eu não sei como. Vai ao hospital? Já foi, Ângela, já estou com gesso. Estás... Foi uma trollagem, isto foi para te enganar, oh Ângela. Então porquê que me ligaste a gastar saldo? Olha, foi para te enganar. Eu sabia. Tchau, até segunda. Tchau, Eu estou a gravar para o YouTube. Tchau, brincalhona. Pronto, tchau, Ângela. Tchau. Tchau. Mas achas? E então, pessoal, ela acreditou. E foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, cliquem em gostei, se inscrevam no canal. Tchau!